sou Kevin Mechiato, sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Bom, pessoal, eu pedi pra vocês mandarem alguma nunca e eu já lá no meu Instagram, e vocês mandaram bastante aqui, tipo, muito mesmo. Então eu vou responder alguns de vocês e bora pro vídeo. Bom, pessoal, chegamos aqui. Vamos começar a responder algumas coisas. fc.kevin.vecchiato, tem mais coisa por aí, então vamos lá responder duas perguntas deles que foram bem legais. Eu vou tirar print aqui porque eu vou colocar aí pra vocês verem as perguntinhas. Deixa eu cortar aqui. Tararam. Pam. Eu já menti para o melhor amigo ou melhor amiga, já, mas foi por um bom motivo. Mentir nunca é bom, mas eu menti por um bom motivo para o meu amigo não ficar tão triste. Teve uma vez... Foi no PlayStation mesmo. Eu menti pro Joca. O Joca falou, vamos jogar a Copa. Só que aí eu tava montando um outro time. E eu falei, vou jogar na Copa pelo time. Eu não falei pelo outro time, eu falei pelo time. Aí ele ficou bem bravo comigo. Mas depois eu expliquei e tal. E hoje a gente tá num outro time. E ele tá comigo, ele é o manager, o mais top. Ele separa o CF, jogos, organizadíssimo. E o outro aqui é, já matei aula. Depende, matar aula como? Você cabula a aula, que você sai no meio da escola, tipo, da aula, você, tipo, vazei. Eu já fiz isso, mas foi por conta de dor de cabeça. Que quando eu como muito chiclete, eu fico mastigando chiclete, eu fico com dor de cabeça e eu tive que... Embora no meio da aula. Mas eu já faltei aula porque eu dormi sem secar o cabelo. E aí eu fiquei com sinusite, dor de garganta e... horrível isso. Mas é isso que eu tô querendo dizer. Tipo, nunca eu saí de fininho. Nunca fui escondido faltar numa aula, não. Sempre era por um motivo, dor de cabeça ou alguma coisa do tipo. Boas perguntas, vamos ver outras. Quase que eu travei meu celular errando a senha 4 vezes. Bora lá. Deixa eu ver. Tô procurando umas perguntas boas. Ó, teve uma do Little Juvin e do Fagner Santana. Eu vou tirar print aqui das duas, que foram muito boas. Que é... Eu nunca colei na prova, não vale mentir. Eu nunca colei. Mas um amigo meu pediu uma cola pra mim uma vez, eu fiquei assim... What, bro? Voltei pra prova. A professora chegou assim... Tá colando, moleque? Eu falei, não. Ele pediu a borracha emprestada pra mim. Eu não tava achando. Aí eu fiquei assim, meio tipo... Não tô achando, cara, tá? Aí, tipo, eu só vi a minha pele e a pele do meu amigo. Eu nunca colei, mas ajudei o menino a não perder a prova. Tá. Aqui, ó, da Lara de... Underline de Maria, underline Flora. Eu vou tirar um print aqui e vou colocar... E aí ela também fez duas perguntas bem legais aqui, que é... Eu nunca ignorei um fã. Eu tento sempre dar o máximo de atenção. Mas às vezes a produção pega e puxa, gente. Aí não dá, né? Então, tipo, se eu ignorar vocês, desculpa, a culpa não é minha, da produção. Vocês briguem com ele, tá? Com eles. Então, tá? Beleza? E a outra foi, nunca fui pedido em namoro. Já, mas faz muito tempo. E é isso. Foi na escola. E agora, já passou vergonha em público do Davi, Davi Desenhos? Eu acho que eu já vi o Instagram do Davi alguma vez. Eu não lembro de ter visto em algum lugar. Vamos lá, tirei print. Já passou vergonha em público? Nossa, eu tenho uma história maravilhosa. Teve uma vez, eu tava no supermercado, eu tava empinando o carrinho. Eu ficava assim, pá, imitando rampa. Tenho até vergonha disso, mas nem tanto. Aí a mulher, ela tava encarando assim, uma mulher lá.
E falando pro filho dela, quer ver que ele vai cair, quer ver que ele vai cair? Tinha uma fila enorme pra pegar o pão. Eu vim correndo com o carrinho, eu empinei. O carrinho voou assim e eu caí de cara no chão. Eu tava dando tanta risada, tava doendo muito, mas foi muito engraçado. E foi maravilhoso. E a mulher falou, eu ouvi mó alto. Ah, eu não disse que ele ia cair? E eu dei muita risada. Mais uma pergunta aqui do Davi. Já beijou alguém? Já. Minha mãe, meu pai. Já. Tá. Tirei print. Vou colocar aqui no vídeo também. Deixa eu ver. Rodei numa prova? Bom, nunca rodei numa prova. Rodando numa prova, então, eu até o que eu acho, até o meu conhecimento é perder a prova. Não, nunca rodei numa prova. Nunca. Never. Nunca tive um gato. Não, nunca tive um gato. Eu sempre gostei de cachorro. Deixa eu salvar aqui a pergunta. Bom, eu nunca tive um gato. Sempre cachorro. Já tive o Hulk. E agora eu tenho a Pop e o Pug. Ele tava na minha primeira tentativa de gravar o vídeo, porque não queria sair do meu quarto e ele ficava assim pra mim. É tão fofinho, não dá vontade de tirar. Mas tive que tirar pra ele não atrapalhar o vídeo. Ê, Pug! Tá, vamos ver outras perguntas. Aqui, mais uma pergunta muito top. Ai, depois tem uma pergunta ali que eu quero muito falar sobre isso, tá, gente? É uma pergunta meio polêmica, mas calma, não é polêmica virtual. É uma polêmica minha que eu jogo aqui com o Iago, tá? Então calma. Já fiz algo que se arrependeu? Já fiz algumas coisas que me arrependi. Por exemplo, não ir em alguma festa ou coisa tipo. Eu me arrependo com coisas bobas, então. Tá, esse do Luiz Guilherme, tá, esse, tá, Luiz. Luiz, então, eu tô achando que alguma conta que o Joca ou o Iago criou no Instagram só pra fazer essa pergunta. Eu nunca usei MT no PS4. Eu não vou mentir. Eu já usei, dá. Pode parecer meio tosco, mas sim, eu já usei. E uso quase sempre, mas é só na zoeira, sabe? Tipo, só. É isso. É meio polêmico. É, mas. Sei lá. Eu sou tóxico, desculpa. Você já pagou mico? Já! Milhares de vezes. Tipo, ó. A Rafa Santos perguntou: já pagou mico? Sim! Esse, um mico, eu vou falar outro, fora do carrinho do supermercado. Uma vez eu tava no SBT gravando uma cena lá e eu não queria parar a cena. Eu tava muito apertado, que eu fiz xixi nas calças. Olha que maravilha! Nossa, né? Maravilhoso. Vamos ver outra perguntinha aqui, bem engraçada. Luiz, tá, Luiz? Essa pergunta aí já me trouxe. Já vai me trazer alguns problemas com o Joque e com o Iago. Mas beleza. Vamos lá. Meu Deus, é muita pergunta. Igual. Meu Deus. Já fugi de casa. Nunca. Nunca fugi de casa. É muito engraçado porque, tipo, as pessoas fogem de casa pra ser, tipo, pra poder fazer o que querem. Que minha mãe fala, por que você não fez isso? Você queria. Por quê? É tipo isso. Aqui em casa eu, tipo, posso fazer o que eu quiser, desde que eu estude. Então é isso, é tipo bem tranquilo. Já tirou zero? Nunca tirei zero, Bianca. Nunca. Minhas notas sempre foram boas. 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 E é isso. Nunca tirei zero. Vamos procurar outra pergunta. Eu nunca caí em público, já até contei a história aí.
Essa aqui não já vi eu nunca, porém é uma bem legal, ó. Eu consigo fazer joia com o pé. Eu não consigo. Eu não consigo. Que informação mais desnecessária, porém engraçada. Cauê, parabéns. É um ótimo dom que eu adoraria ter, saber fazer joia com os pés. Eu com certeza ia mandar foto pros meus amigos o tempo todo. Meu Deus, que eu tô. Beleza, vai. Nossa, a Rafaela mandou uma muito boa, mas eu vou responder primeiro a da Laura. Já jogou Minecraft? Já. Jogava bastante com meu primo. Inclusive, eu tentava fazer gameplay, mas eu não sabia gravar a tela. O que que eu fazia? Eu gravava com o meu iPad antigo. iPad, Apple. Não gosto de Apple. Já roubei docinhos antes do parabéns. Uma vez, na festa do meu vô, eu e meu primo, a gente se escondeu debaixo da mesa. Quando ninguém tava olhando, a gente pegava. Um tio nosso viu e falou: "Ei, moleque, sai daí!" Nossa, e meu primo, a gente achou engraçado, a gente nem queria mais. Só que só tava pegando doce pra ver ele bravo. E era muito bom. Eu nunca briguei na escola. Nunca. Eu sou uma pessoa, tipo, muito. Nunca briguei na escola. Nunca, tipo. Sempre me dei muito bem com os meus amigos. Vamos procurar outra pergunta. Rafaela, já vim pra Recife? Já, Recife é maravilhoso. Agora de Porto de Galinhas. Porto de Galinhas, lá no hotel eu me diverti demais. Foi incrível! Maravilhoso. Pararam. Que eu tô fazendo? Beleza, tá. Portugal, nunca. Eu nunca fui a Portugal. Eu adoraria ir para Portugal para conhecer o Darkframe. Darkframe é um cara incrível. Beleza? Anotei aqui. Agora vamos responder. Eu nunca desmaiei. Já desmaiei. Até os meus 7 anos eu tinha uma síncope porque eu desmaiava se eu tomasse susto. Ou se eu não comia, tipo, de 2 em 2 horas. É sério. Desmaiava. Muito fácil. Ah, ela mandou outra pergunta aqui muito boa, que é eu nunca usei óculos sem lente. Pelo menos eu não lembro de ter feito isso. Nunca. Tipo, tem amigo meu, eu fico. Não tô entendendo. Por que seus óculos sem lente? Eu fico meio assim, mas beleza. Já falei errado quando eu tava na TV. Essa do Thiago foi muito boa. Maravilhosa. Eu acho que já. Com certeza, do jeito que eu sou, é óbvio que eu já falei alguma coisa errada na TV. Tipo. Batata, do nada, sei lá. Deve ter falado alguma coisa errada. Olá, jogos. Que mandou uma pergunta legal. Eu nunca trapaceei. Nunca trapacei. Se usar MP é trapacear, já trapacei. Deixa eu ver. Outra coisa. Tô pensando aqui se eu já trapacei já em. Eu gosto. É, mas é tipo. Não é que eu gosto de trapacear, eu gosto de zoar. Aí eu sempre. O meu primo, a gente sempre teve disputa. E aí ele sempre foi mais rápido que eu. Aí eu fazia alguma coisa pra ganhar dele. E era difícil eu ganhar. Comi sabonete. Essa do Lusk. Foi bom. Mas eu nunca comi sabonete. Vocês já comeram sabonete? Acho que já. Lembra? Sabe aquele sabonete assim, tipo, líquido? Eu fazia isso. Pra fazer bolinha, era mó legal.
Eu nunca aprontei na escola. Eu nunca aprontei, mas já fiz alguma coisa muito engraçada. Eu cheguei, eu tava. Porque, tipo, as roupas da minha escola antiga não são tão quentes. E aí, quando eu morava lá em Guarulhos, é bem frio. E aí, eu fui com cobertor e o travesseiro uma vez pra escola. E eu fiquei assim, antes da aula começar, a professora falou: tira, tira isso agora, senão você vai pra coordenação. Pelo menos cobertor, ela não. Fica assim. Mas não, ficou tudo bem. Essa daqui é uma pergunta muito boa, porque do mãe FNYS, esse é o nick dele. Eu nunca fui cobre no R6, nunca. O mínimo que eu peguei foi prata. Mínimo, tá? Então, respeita! Na minha primeira sessão eu peguei logo o gold, moleque. Tudo bem que fui carregado pelo Creios. Mas de resto. Vamos procurar outra pergunta. Epa, fiz errado ali o print. Vamos fazer outro print. Fiz movimentos esquisitos pra ver se eu tava com CC. Como se faz movimento esquisito pra ver se tá com CC? Nunca. Nunca fiz isso. Eu passo desodorante, tá? Eu passo desodorante. Por isso que eu me previno de ficar com CC. Bom, gente. Perguntas. A maioria tá repetida. Eu já gostei da minha melhor amiga. Eu amo minha melhor amiga, que é a Júlia. Ela é uma pessoa incrível, ela é fofa, mas é um amor de amigo. Na verdade, é um amor de irmã, porque ela cuida de mim, ela é gente boa e ela entende de tudo que eu falo, todos os assuntos. Ela é incrível. Beleza, bom, eu acho que eu já vi quase todas as perguntas. É. Nunca perdi jogando com Solids. Bom, a gente já perdeu, mas foi para os caras que foram campeões da Infinity 3 vezes. Então tá tranquilo, até. Mas foi só para eles. E vou falar, a gente perdeu por burrice, mas a gente teria ganho, eu acho. Né? A gente já perdeu alguns CFs, mas a gente estava sem a line principal. Para quem não sabe, a line é a equipe principal. A gente tava, tipo, pegando uns caras aleatório e fazendo a composição. 90% das vezes em CF eu só jogo de frag. Frag é quem sai correndo igual louco. E eu costumo ser suporte intermediário, que é aquele cara que vai tranquilo, vai afobado. E costumo ser esse cara, mas em CF eu só zoo. Gente, então é isso. Esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho e até o próximo vídeo. Yeah!